Vete chan de tía, vete tía, tía, tía. Vete chan de tía. Cadê o vete chan de tía? É de tia? Titi titi tia. Titi titi tia. É o vete de tia. É tia. Você tá olhando pra quem, tia? Titi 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 tia. Titi tia, titi tia, titi tia. Cadê o sorriso gostoso? Cadê o sorriso gostoso de titia? Hein, Vitinho? Hein, Vitinho, Vitinho, Vitinho? Cadê o Vititinho? Hein, Vititinho? Não é biquinho não, Vititinho. É o sorriso, titia. Cadê aquele sorriso gostosão? Cadê aquele sorriso gostosão? Hein? Hein, hein? Ei, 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 ei.